Fala aí, dropeiro. Como prometido, eu sempre faço um vídeo depois de recebermos os pagamentos e serem listados no exchange. Antes, tapa no like, senta o dedão, porque a JSE Coin foi listada em duas exchanges. O meu gosto muito a LA Token. A outra eu já tenho lá minhas restrições particulares. Mas vamos lá, pessoal, vou te ensinar a sacar os seus tokens da plataforma JSE Coin, aquela que você pode estar tá minerando pelo celular ou pelo computador, como eu já fiz vários vídeos comparando ela com outras moedas, vamos lá. JSE Coin, eu tenho aqui algumas moedas, faz tempo que eu estou fazendo a campanha deles aqui, estou com 43 mil tokens, é token para chuchu. Já minerei 818 aqui, mas eu minero também pelo site, eu minero também... Pelo browser, eu minero pelo aplicativo, eu minero pelo celular, eu faço um monte de mineração aqui, olha aqui. E aí, o que, que eu quero fazer? Eu quero sacar. Então, você tem que vir aqui em fundos, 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 tá? Quando você fez a sua conta, você cadastrou uma senha que se chama PIN, P-I-N. Tenho certeza que você não fez igual a essa pessoa aqui. Cadastrou e esqueceu. Mas tudo bem, tenho certeza que você cadastrou e lembra-se dela. Ela tem no mínimo 4 e no máximo 10 dígitos. Vamos lá, pessoal. Você vai vir aqui, ó, em WitDraw. Aí você vai falar assim: nossa, mas meu limite de saque é mil só. Tem como você aumentar? Como é que você vai fazer? Clica aqui e aí você digita o seu novo limite aqui. Para 10 mil tokens, eles vão mandar um e-mail. Acima de 100 mil, você vai precisar de uma aprovação do admin. Então você vai digitar aqui o seu limite. Por exemplo, o meu limite é 43 mil. Aí eu vou digitar o meu pin number, que eu não lembro, que eu já digitei aqui. Se você errar três vezes. O que, que ele vai acontecer? É... Você vai ter que esperar 7 horas. 6 horas pra você poder digitar de novo três vezes, tá? Eu já errei, ah, agora errei de novo, <laughs> tá bom? Tem que esperar seis horas para estar tá digitando de novo. Eu não lembro a minha. Vamos ver, <laughs> não lembro. <laughs> eu vi a 41 tem que pesquisar o que, que é esse erro aqui. que Eu também não sei o que está acontecendo. Mas se você lembrar só senha, dificuldade, você não vai ter, tá? Eles têm um fórum muito ativo, o fórum deles o Help Center deles também é muito bom, é só você vir aqui e pesquisar. Já fui lá e já pesquisei. Muito bem feito o site e não tem como resetar essa senha do PIN. É, é você tem que lembrar. Se você cadastrou, você vai ter que lembrar. Eu não lembro, mas tudo bem. Daqui a pouco vou ver se eu lembro, mas eu não lembro. <laughs> Vamos ver, se Deus quiser, eu vou lembrar essa senha que Eu não lembro ela de jeito nenhum. Puta vida, já quase 400 reais aqui. Puta merda. Ai, meu Deus do céu. Mas tudo bem. Você, você que é meu assinante, não cometa esses erros que eu faço. Pegue uma cadernetinha de papel, assim, ó, e anote a sua senha. Se eu comecei a anotar agora, e eu esqueço também, às vezes esqueço. É muita coisa para minha cabeça. Mas se você anotou, você vai conseguir fazer seu saque. Eu recomendo que você venda na LA Token. Eu gosto muito daqui dessa exchange, ela é rápida, fácil e é tranquila. Já vendi bastante token lá e gosto muito. Da IDEX também é tranquila de se vender, mas eu acho as taxas lá muito altas. Eu acho que eles colocam aquele 0.15 ETHER. Eu acho um absurdo isso daí e outros detalhes aí que eu não gosto dela, mas ela é a LA Token é perfeita. Você não tem o cadastro? Aproveita, clica aqui no link e se cadastre. Pessoal, essa é a dica. Vamos para cima porque ó, pagou, agora a gente só tem que lembrar a senha do PIN para estar tá vendendo, tá bom? Um abraço e até mais. Tchau, tchau.